Beleza, vou aqui mostrar um pouco do meu pequeno projetinho aí, né? Porque eu ainda pretendo fazer muitas coisas, então é o pequeno esse aí ainda. Então, começando aqui, eu tenho essa caneta aqui da Inner, né? Tenho essa aqui também da Oversound. Tenho esse B52 aqui de 1400 watts. Tô usando esse cabo aqui blindado da Taramps. Usando um aparelhinho simples aqui da Multilaser, só para tocar mesmo. E a fontezinha para manter o som ligado aí. Ela é fraquinha, não é muito forte. Eu ainda pretendo colocar mais uma, mas até que tá dando um resultado bom, hein? Tá dando uns gravão bonito. E aqui embaixo os dois woofer da Selênio de 500 RMS cada um. A caixa aqui não tá na litragem certa para eles. Não é essa caixa que eu pretendo estar usando. Só peguei assim já, né? Então no caso não pude mudar ainda. Mas mais pra frente ainda vou fazer uma alteração aí na caixa aí. Pô, mais algumas coisinhas também. E até porque tá tocando tudo num módulo só. E eu quero dividir pra não forçar o módulo. Mas por enquanto é isso aí. É o que tá tendo pra gente aí. Beleza? Vou dar uma brincada aí com ele aí. Vou aumentar um pouquinho. Eu não sei se a câmera vai conseguir captar os graves, hein? Mas vamos aí. Aumentar até o 15 aqui. 22, 2 centímetros do chão. Na fuga, rota light. Polícia quer parar. ETzinho quer voar. ETzinho quer voar. De nave espacial na capital federal. As donas admiram, de costume é normal. Na pista o comboio, polícia quer parar. ETzinho quer voar. ETzinho quer voar. Eu tô de nave, suave na nave. Eu tô de nave, suave na nave. Não é por nada não, mas hoje eu tô chavão. Ela já sabe que eu cheguei a uma de 1 milhão. Se tô com grana, posso ser o que você quiser. De 4 rodas fica fácil pra pegar mulher. Se pra nós voa baixo, e hoje eu tô de nave. Eu tô brilhoso e 18 é o peso dos que bate. Nunca sonhei em ser um boy, mas quem não quer luxar? Então, tem que tá tocando bem, mano. Tem que tá tocando bem por estar ainda com a fonte fraca e tocando num módulo só, tem que tá bom. E lembrando também que o módulo não tá dando a potência certa dos woofer. Que cada um é 500 RMS, só tá dando 350 só. Então não tá ainda empurrando o total. Então provavelmente mais pra frente eu vou estar fazendo algumas alterações. Aí eu filmo aí de novo aí pra vocês estar vendo aí. Beleza? E é isso aí. Falou.